Bem-vindos ao Já nas Bancas número 3, continuando o tema de Silver Surfer. Certo, agora isto é um Já nas Bancas, já há muito tempo que está nas bancas, mas, uhum. Mas pronto. Mais uma vez, eu na minha procura agora estas edições gigantescas, não é? Eu já tem pouco espaço e pronto. Agora resolvi investir em livros grandes. Exato. Pá, mas assim, eu tenho a Graphic Novel número 6, salvo erro, ou 7, já não me recordo. Não, 7, uhum. 7 é o outro. Não, este é o 11. 7 era outra pequenina, que era o do Alan Moore, do Batman. Pronto. Isto já saiu há muitos, muitos anos em Portugal. Voltou a sair depois pelo Louvoir, nas edições dos heróis Marvel, por isso isto é fácil de arranjar. Isto é um clássico, Stanley Moebius, Silver Surfer, pará-lo. Uhum. É considerada das melhores histórias do Silver Surfer. Pá, e agora, pela primeira vez, acho que editada de um formato de respeito. Sim, eu o que tenho disto é a edição portuguesa, que saiu naqueles livros, daquelas coleções do Público, com capa dura, sim, tudo muito bem. No formato original, que esse é o formato original. Sim, e a edição é ótima. Eu tenho a Graphic Novel, que eu falei, o número, atenção, que uhum. mesmo na altura, ele não foi o formato Graphic Novel daquele tamanho, aquilo foi no formato cómic, cómic uhum. brasileiro, e era a sua original, são dois, esse tal do Batman, Piada Mortal, não estava a sair, a Piada Mortal e o Parábola, todas as Graphic Novels brasileiras que saíram, são as uhum. únicas que vêm em formato cómic como era no original. Ok. Pronto. Por isso isto é um clássico, já falecido, ou seja, uhum. não pode ser autografado. Pronto, mais uma vez, esta sim já é em capa dura. Sim. Depois no final vamos mostrar um pormenor desta sobrecapa, mas isto genericamente é capa dura mesmo, ou seja, não tem aqueles pormenores que estávamos a falar, um bocado aquela capa especial do outro. Mas pronto. Sim. Ou seja, temos aqui o grande Moebius em todo o seu esplendor. Exato, inconfundível. Inconfundível, mesmo. Ou seja, pá, e o detalhe com que agora consigo ver a arte é brutal. Sim. Porque nós nunca nos podemos esquecer que, assim, grande parte, ou aquilo que eu percebo, eu não sou desenhador, os autores, quando desenham-se, usam pranchas grandes. Sim, daquilo que eu sei é isso mesmo. Exatamente, nós vemos normalmente isso quando se compra a arte original. Claro. Ou seja, tendo a possibilidade de ter acesso aos originais, que nem sempre é possível, não é? Muitas vezes, uhum. não sei se é o caso, mas acho que isso deve ser possível. Ou seja, esta apelação de arte muitas vezes até favorece a arte, porque entramos no detalhe, esta capa finita. E o argumento do Stanley está muito bom. Sim, esta imagem é clássica. É clássica e é forte, sim. Mas atenção que é assim, o Stanley, nós já fizemos um programa sobre ele, nunca foi um gênio da escrita, mas no Silver Surfer era onde ele gostava mesmo de trabalhar. Opa, e... Sim, pá, esta expressão do Galactus, está qualquer coisa. A imagem de Silver Surfer, o movimento dele. Exatamente. Aqui ele quase a ser morto por um sniper, a banheira americana, não é? Sim. Está a adiantar muito. Exato. Isto aqui é uma pequena homenagem ao Incal, porque no final, se não me engano, quando eles formam o pentagrama para o Incal. Sim. Ele parece o John DeFull depois de. O Galactus subiu um edifício, parece um Pastor Building, não sei porquê. Sei que pode ser. Pá, isto, mais uma vez, é uma obra a considerar. Pá, isto faz. É uma obra contida, ou seja, não tem grandes. Isto, eu até te digo mais, eu acho que isto nunca foi depois reaproveitado em argumento nenhum, não tenho a certeza, mas nunca ouvi falar disso. Não tenho ideia disso. Lá está, não sabemos se tem ligação ao Black, que falamos no artigo, já nas bancas. Mas também é uma história muito hermética, por isso não a tenho. É uma história sobre a violência, sobre a capacidade do ser humano de valer a pena sobreviver ou não, genericamente é isso. Chega ao julgamento final, que é o Galactus. É o Galactus, e o Silver Surfer está a servir de advogado de defesa. Exatamente, de um povo que provavelmente não o merece. Sim. Que é uma temática, que é uma temática constante do Silver Surfer. E também às vezes um bocado com o Super-Homem. Certo. Também há um bocadinho disso no... Só que o Silver Surfer é mais filosófico, um pormenor, eu penso, não penso não, tenho certeza. Nesta fase ainda era a fase que ele estava preso à terra. Sim, é sim senhor. É sim senhor. De facto, o Silver Surfer é uma pessoa muito mais filosófica, mais ponderada, mais introspectiva. O Super-Homem é mais idealista. Exatamente. É aquela coisa do ideal e da perfeição e da pessoa que devemos admirar. As capas originais da Epic, chegaram uma saudação ao nosso amigo Vasconcelos, que eu sei que ele encontrou numa feira em Portugal os originais.
Oh. À venda, tem. Espetacular. Uma venda de coisas em segunda mão. Que espetáculo. Não sabia dessa história. Pronto, e temos aqui uma série de anotações. Esboços, esquetes. Uhum. Muito bem, tem a impressão que a edição em português também tem pelo menos parte disto. É capaz. Para não ter tudo, mas pelo menos parte tem. Mais uma capa dela. Uhum. Isso é que serve. Aqui há alguns pin-ups muito famosos do Moeiro, dos personagens da Marvel. Foi pena, nunca fez mais, eu gosto muito deste armamento. Deste armamento, sim, pá, deixa eu comentar muito mais. Este Homem-Aranha. Este Homem-Aranha está qualquer coisa. Mas o Silver Surfer também. Certo. Wolverine, espetacular. Podemos ter uma capa também de uma gráfica nova, não é? Não. Eu tenho a impressão que sim, isto saiu de um formato grande, em brasileiro. Sim. Sim, eu tenho ideia disto. Aqui capas já de algumas edições posteriores. Ou se calhar estou a confundir com aquela do Homem-Aranha. Estás a confundir. Estás a... Sabe o que é que o Fusamara faz? Era os Espíritos da Terra. Os Espíritos da Terra, exatamente. Que não é Moebius. Que não é Moebius, sim, mas que estava a confundir. Porque o tipo de imagem é semelhante. Também era o Homem-Aranha assim no alto. Engraçado, não sabia que o Moebius tinha feito esta capa. Pronto, e agora, só para finalizar, só um pormenor desta sobrecapa. Uhum. Aqui vamos ter que... Já agora, as nossas desculpas à Catarina que nos vai montar isto, mas aqui não há grande voltar a dar. Isto vai ter que ser aberto. Uhum. Nós temos aqui... Vamos fazer assim. Não tens mais uma para desdobrar? É, não, já está. Já? Pronto, já está. Isto agora é praticamente impossível de filmar tudo. Vamos tentar. Basicamente, para se ver isto, tem que ser assim do alto e fazer assim tão grande que é aquele póster que está inserido na sobrecapa. Do outro lado do póster desdobrável que faz de sobrecapa, também temos estes pormenores assim. Cá está a sobrecapa, propriamente dita. A badana. E alguma daquela arte que vimos no interior do livro. Certo. Impecável. Quem puder, adquirir, aproveite. É uma edição. Sim. Se quiser só a história, não vale a pena fazer o investimento, vai ser um bocadinho mais caro. Mas quem puder, se quiser uma edição bastante interessante, tem esta. Certo. Muito bem. Fica por aqui este Chá nas Bancas. Até à próxima.